dia! Hoje é sexta-feira, 21 de fevereiro. Já estamos no ar com o Brasil em Dia. Presidente Jair Bolsonaro autoriza envio das Forças Armadas para o Ceará. Os militares vão se juntar à Força Nacional, que já está no estado desde ontem, para reforçar a segurança. Operação Carnaval. Polícia Rodoviária Federal já está nas principais estradas do país, de olho na movimentação do feriado prolongado. E veja também, coronavírus. Ministério da Saúde monitora apenas um caso suspeito da doença. 50 foram descartados. Fique com a gente, o Brasil em Dia começa agora. São 9 horas e 45 minutos, nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. A pedido do governador do Ceará, Camilo Santana, o presidente Jair Bolsonaro autorizou o emprego das Forças Armadas para garantia da lei e da ordem no estado até o dia 28 de fevereiro. O decreto foi publicado no fim da tarde desta quinta-feira em edição extra do Diário Oficial. O presidente fez ainda um apelo pela garantia jurídica aos militares que vão atuar na missão. Com o decreto, o Ministério da Defesa vai ficar responsável por definir o comando da operação e vai assumir o controle dos militares e dos equipamentos que pertencem aos órgãos de segurança pública federais e estaduais. O presidente defendeu a presença das Forças Armadas e pediu garantia jurídica aos militares que vão participar da missão. A gente precisa do parlamento para que seja aprovado esse poder de licitude. A minha consciência fica pesada nesse momento, porque tem muitos jovens de 20 anos de idade, 21, que vão estar na missão. Estão cumprindo uma missão que se aproxima de uma de guerra e depois, caso tenha qualquer problema, vão ser julgado com lei de paz. Então nós temos que dar garantia jurídica, retaguarda jurídica a esses militares das Forças Armadas que vão nessa missão. Duas tropas da Força Nacional de Segurança Pública chegaram nesta quinta-feira ao Ceará. A Força Nacional vai reforçar a segurança do estado, que passa por uma greve de policiais militares. Integrantes da Polícia Federal e da Polícia Rodoviária Federal também vão ajudar na segurança da população. Os integrantes da Força Nacional vão atuar no Ceará por 30 dias, mas a data pode ser prorrogada se houver necessidade. Na quarta-feira, o senador licenciado Cid Gomes foi atingido com 2 tiros na altura do ombro quando tentava entrar com uma retroescavadeira em um bloqueio feito por policiais grevistas no 3º Batalhão da Polícia Militar de Sobral, no interior do estado. Os tiros estão sendo investigados. Começa hoje a Operação Carnaval, com reforço no policiamento das principais estradas do país. Vamos falar agora com Glauco de Queiroz. Ele está na BR-040, uma das saídas de Brasília. Ele tem os detalhes para a gente dessa operação. Glauco, bom dia. Bom dia, Renata. Bom dia a todos que nos acompanham. Essa operação começa hoje e vai até a quarta-feira de cinzas, até a noite da quarta-feira de cinzas, e acontece em todo o país, com foco aí nos locais onde há maior risco de acidentes e também de criminalidade. Um desses locais é justamente onde estamos, aqui na BR-040, no entorno de Brasília, rodovia que faz a ligação aí da capital federal com Belo Horizonte e também Rio de Janeiro. Sobre a operação, vou conversar com André Alves, que é chefe do Núcleo de Comunicação da Polícia Rodoviária Federal. André, qual será a estratégia de fiscalização da PRF nesse carnaval? Bom dia. A Polícia Rodoviária Federal, estamos reforçando o efetivo, principalmente nesses pontos de maior atenção. São trechos que têm maior incidência de acidente, maior incidência de criminalidade, além também de ações de educação para o trânsito. Motoristas que abusam do álcool também têm que ficar ligados, né? Sim, com certeza. Na fiscalização, todos os condutores serão convidados a realizar o teste do bafômetro e ali será fiscalizado a ingestão de bebida alcoólica. Agora, a gente sabe que o fluxo de veículos aumenta muito, né, nesse carnaval. Qual deve ser aí quais são as dicas para o motorista evitar acidentes? Sim, as principais dicas. O motorista ele deve planejar a sua viagem. Isso olhando os equipamentos obrigatórios, sistema de iluminação, documentação do veículo e de todos, além do condutor, de todos os passageiros. Mas
também, durante a condução, dirigir sem pressa, evitando ultrapassagens indevidas, principalmente nos pontos mais críticos, não ingerir bebida alcoólica de forma alguma quando for dirigir, e também atenção à sinalização, respeitando as regras de trânsito e respeitando a sinalização. Ok, André, muito obrigado pela entrevista. E nós vimos aqui a movimentação nas estradas e vamos agora ao Rio de Janeiro conversar com o repórter Igor Santos, que está no aeroporto Santos Dumont, para tratar aí da situação nos aeroportos. Igor, bom dia, é com você. Bom dia, Glauco. Os 42 aeroportos administrados pela Infraero devem receber neste carnaval um fluxo de mais de 1 milhão de passageiros, o que representa um aumento de 3% com relação ao que foi registrado no carnaval do ano passado. No aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro, onde eu estou agora, a expectativa é de receber mais de 219 mil passageiros até o final do feriado. E para ajudar esses passageiros que vão chegar, as equipes de segurança e operações vão ser reforçadas. Para orientá-los, estarão de prontidão os chamados amarelinhos, aqueles funcionários com o colete amarelo escrito Posso Ajudar, ou em inglês May I Help. Para mais informações sobre viagens e direitos e responsabilidades dos passageiros e também das companhias aéreas, é possível acessar o Guia do Passageiro no endereço infraero.gov.br. Renata. Tá certo, Igor. Muito obrigada pelas suas informações para a gente aí ao vivo do Rio de Janeiro. O Ministério da Infraestrutura faz hoje o primeiro leilão do ano do setor rodoviário. São 220 quilômetros da BR-101. Quem traz as informações para a gente é a repórter Luciana Colares de Holanda. Ela está no Palácio do Planalto. Oi, Lu, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você que acompanha a TV Brasil. É isso mesmo, e o leilão é daqui a pouquinho, às 10 horas, na Bolsa de Valores de São Paulo. E como você lembrou, esse é o primeiro leilão de rodovia desse ano. No total, serão concedidos 220 quilômetros na divisa de Santa Catarina com o Rio Grande do Sul. O governo prevê investimentos de 7 bilhões e meio de reais nas obras. E o vencedor do leilão vai poder administrar a rodovia pelos próximos 30 anos. Renata. Luciana, e hoje na agenda do presidente, como é que está a programação dele? Olha, Renata, a agenda do presidente Jair Bolsonaro nesta sexta-feira está sem compromissos oficiais. E nessa semana, no início da semana, ele disse em uma entrevista que quando a agenda dele está assim, sem despachos com ministros ou assessores, é porque ele usa esse tempo para estudar projetos e se aprofundar em assuntos de interesse do governo. Renata. Lu, outra pergunta. Ontem você acompanhou aí no Palácio o lançamento de uma linha de crédito com taxa fixa, né, pro setor imobiliário. Conta pra gente. É isso mesmo, Renata. É uma nova linha de crédito imobiliário lançada pela Caixa Econômica Federal, em que os usuários vão poder saber o valor das prestações daqui a 30 anos, que é o prazo máximo de financiamento. Vamos ver essa reportagem. A nova linha de crédito imobiliário já vai estar disponível a partir desta sexta-feira. As taxas serão pré-fixadas e os juros vão girar entre 8 e 9,75% ao ano. As condições são válidas para imóveis residenciais, novos e usados, com cota de financiamento de até 80%. Até o lançamento do crédito imobiliário com taxa fixa, a Caixa disponibilizava modalidades de financiamento habitacional com dois fatores de correção diferentes, TR e IPCA. Eles atualizam mensalmente o saldo devedor na data de vencimento das prestações. A partir de agora, o cliente vai saber quanto vai pagar daqui a 30 anos, por exemplo, que é o prazo máximo do financiamento. Nós oferecemos um crédito imobiliário por TR, taxa referencial de juros. Nós oferecemos por inflação, IPCA, e agora estamos oferecendo sem inflação e sem IPCA. O cliente escolhe. Para o ministro da Economia, essa medida que favorece as classes mais baixas só é possível porque o governo está fazendo o dever de casa. Temos que prosseguir com as reformas. À medida que vamos fazendo reforma, vamos recuperando a nossa dinâmica própria de crescimento.
Se tiver um problema lá fora, o câmbio sobe um pouco. Se acalmar lá fora, o câmbio desce um pouco. Mas isso é um vento e nós temos motor próprio. Nós sabemos remar com o vento contra também. O presidente Jair Bolsonaro afirmou que é mais uma ação que reforça a retomada da economia brasileira. Nós vamos fazer o possível, o impossível, para trazer paz e felicidade ao nosso povo. O Banco do Brasil anunciou 15 bilhões de reais em crédito para o pré-custeio da safra 2020-2021. O Banco do Brasil vai disponibilizar 15 bilhões de reais para a compra antecipada de insumos, como defensivos agrícolas e fertilizantes. O valor é 47% maior que o efetivamente contratado na safra passada. É provável que sejamos o maior banco de agronegócios do mundo. Essa liderança é resultado de uma longa parceria com esse setor vigoroso e inovador. Referência de qualidade em todo o mundo. A linha de pré-custeio da safra 2020-2021 é destinada a quem planta soja, milho, algodão, café, arroz e cana-de-açúcar. Mas outros produtores também podem ser contemplados. A estimativa é que pelo menos 750 mil clientes sejam atendidos. Os produtores interessados em tomar o crédito podem procurar uma agência, um correspondente bancário ou até fazer a adesão nos canais digitais do Banco do Brasil. As operações terão taxa de juros a partir de 6% ao ano e o prazo de pagamento pode chegar a 24 meses. Essa é uma ferramenta importantíssima para o produtor porque ele se programa melhor, compra melhor, ele fica pronto, atento ao mercado para fazer as suas compras antecipadas para a próxima safra. O Ministério da Defesa e o BNDES assinaram um acordo para fortalecer a indústria de defesa no país. A ideia é reforçar a participação de empresas nacionais no fornecimento de materiais estratégicos na área de segurança. O protocolo assinado prevê estudos para desenvolver a base industrial de defesa. A intenção é fortalecer as empresas, a produção de tecnologia de defesa e contribuir para a geração de emprego e renda no país, além de tornar os produtos brasileiros mais competitivos no mercado externo. Não podemos abandonar a questão da defesa de nossa pátria. E devemos, sim, cada vez mais entrarmos nesse mercado para o nosso bem, para o bem do nosso povo e para a garantia da nossa soberania. Levantamento do Ministério mostra que mais de 1.000 empresas integram a base industrial. Há 107 que são cadastradas como sendo especificamente da área de defesa, geram mais de 285 mil empregos diretos e 850 mil indiretos. Essa aproximação da tecnologia e conhecimento das Forças Armadas com a capacidade financeira do BNDES é fundamental para esse próximo passo, para a gente poder apoiar de forma correta e de forma precisa ao setor de defesa. O Ministério da Saúde atualizou os números do Covid-19 no Brasil. Agora, há apenas um caso suspeito em São Paulo. Até o momento, 50 suspeitas já foram descartadas no país. E de acordo com o último boletim da Operação Regresso, todos os hóspedes em quarentena na base aérea de Anápolis permanecem sem sintomas e continuam passando por avaliações clínicas diárias. O Ministério da Saúde confirmou que a última coleta de sangue para testar o novo coronavírus no grupo será feita amanhã. Nós ficamos por aqui, você pode nos acompanhar também pelas redes sociais. Bom fim de semana para você, ótimo carnaval. Tchau, tchau.